Passada rápida aqui. Por enquanto tudo funcionando, beleza. Dropzinho na pedra. Pode ir, pode ir. Ai, meu aro. Minha cabeça. Ah.
cara, tem que vir atrás de vocês, mosquito. Aí, galera, o que aconteceu? Nunca boto ninguém na furada, ninguém. Cara, eu desisto de pedalar com o Tony, cara. Eu nunca tomei tanta picada de mosquito na minha vida. Amor. Ah, finalmente, saí da floresta. Todo empolado. Porra, sempre uso repelente. Hoje que eu esqueci foi o pior dia. E aí, galera, conjuntinho aqui sobreviveu, câmbio trocador e corrente GX com cassete Daxtime 1150, passou tudo direitinho, não me deixou na mão nem momento. Então, pessoal, esse pedal aí foi feito com a seguinte configuração, um pé de vela aqui Shimano XT M8000, né, com uma coroa Neroage aí 32. Se eu manter esse grupo, eu vou mudar para uma coroa 34. O trocador, o câmbio traseiro e a corrente é o SRAM GX Eagle 12 velocidades e o cassete X-Time de 12 velocidades 1150. Então, com tudo reguladinho aí, câmbio bem regulado, gancheira alinhada, as marchas ficaram bem precisas. Vocês viram aí o tipo de terreno aí no vídeo, né? Bastante raiz, bastante pedra, bastante subida dura. Quando eu precisava colocar a marcha para cima, a marcha respondia. Quando eu precisava colocar para baixo, também respondia. Não sei ainda se eu vou manter esse grupo, porque eu ainda prefiro andar com duas coroas. Mas ele vai ficar aqui um bom tempo, até porque também vídeos como esse aí de hoje vão sumir temporariamente do canal, porque mesmo a gente pedalando aí em lugar isolado, mas uma trilha técnica como essa pode acontecer de ter uma queda, se machucar. No momento desse, tudo que a gente não precisa é parar no hospital, né? Vou continuar fazendo meus exercícios aí ao ar livre, porém com muita cautela, bem devagarzinho. Acabei ficando só com essa bicicleta aqui, tá? Todas as outras já foram despachadas, foram vendidas, 27,5. A bicicleta KHS também vermelha, que eu ia começar a utilizar ela só para gerar conteúdo para o canal, para ficar fazendo testes, né? Mas também teve que ser vendida porque eu sou autônomo e esse canal não gera aí tanta receita para manter mais de uma bicicleta. Também não é momento de ficar indo em lojas só para gerar conteúdo. Então provavelmente a frequência de vídeos aí no canal vai dar uma caída, né? Então é isso aí, galera. Torcer para que essa situação atual aí acabe logo. Tudo melhore e tudo volte ao normal o mais rápido possível. Se gostou do vídeo, deixa o like aí para ajudar o canal. Se não é inscrito, se inscreva. E tomara que em breve logo com muito mais vídeo com muito mais conteúdo. Valeu, galera. Fui! Tô me divertindo. É só segurar firme o guidão e deixar atropelar. Se tentar segurar no freio, pior.